o salto inteiro, vai. Saltou, isso, boa, foi. Boa, isso, vai, solta. Vamos, velocidade, solta pra mim. Aqui. Boa, vai, isso. Arranca, agora arranca, rápido. Isso. Arranca. Isso, vai. Isso, desceu, vai. Rápido, vamos. Vamos, volta, Vitor. Aqui, eu já soltei a primeira bola. Chega dela. Isso, boa, já soltou ela. Vamos, com a bola, vai. Arranca pra mim, Vitor, vamos. Volta aqui, ó, vem, vamos! Chega! Isso, vamos, Matheus! Vai! Vamos, Vitor, arranca! Muda a direção e vai! Vamos! Aqui, ó! Chega aqui, Vitor, lá a bola! Isso! Boa, vai, Vitor! Vamos! Arranca! Força, força! Força! Chega! Isso! Vai, Matheus! Vamos! Vamos, vamos, Vitor! Vamos, Vitor! Vamos! Muda a direção! Aqui, ó! Chegou a bola! Isso! Boa! Força! Força! Vamos! Muda! Vem! Uma bola! Vamos! Pode sair pra mim. A primeira. Eu tô esperando, Vitor. Aqui é comigo. A bola minha, a altura é minha. Boa, voltou. Vem comigo. Saiu aqui, a bola minha altura. Boa, isso, boa. Levantou, vamos. Chega lá. Boa, muda a direção. Rápido, no chão. Boa, isso. Matai! Desceu, arranca. Boa, volta aqui. Ali, ó. Boa, Vitor. Isso, boa. Levantou. Isso, trabalha. Força. Boa. Boa, arranca! Força! Isso, boa! Meia altura! Chegou a bola! Boa! Vamos! Faz a coordenação! Eu tô te esperando aqui, ó! Me chama! Boa! Vai! Vamos! Boa, Vitor! Chega lá forte! Boa, Vitor! Levanta! Muda a direção! Hop! Me chama! Vai! Vai! Força! Vamos, Vitor! Isso, leva ele! Leva ele! Passou! Volta! Isso, já vem! Aqui desse lado! Aqui desse lado, a minha altura, saiu, vamos. Boa, levanta, já vai, levanta, já vai. Vamos, força. Não tem problema, volta, volta. Já vem, já vem. Aqui, saiu aqui. Boa, levanta, já vai, já vai. Vamos. Volta. Força, é Vitor. Aqui pra mim, a força, força. Boa! Três! Já vai! Força! Ô, Vitor! Já volta! Aqui! Já vai! Boa! Pode ser um, né? Pode ser. Ah, não, é só aqui, ó. Virou. Vai. Yeah.